casa do futebol, tem aquela catimba, tem que ter. Cristian na bola, vem o camisa 6, a cobrança, não tá mais comigo, tá com você, não tá mais comigo. Chegou lá no Guilherme na área, ele tentou chutar, ele tentou dar o desvio, a bola sobrou de novo pro Rodrigo, bateu por cima, tiro de meta. Ah, como é bonito futebol assim, Ju, de pé.